Antes de terminarmos, não podíamos deixar de agradecer veementemente este honroso, fantástico convite da Secção Regional da Ordem dos Médicos. Um saludo de salve para ele. Muito obrigado. Um agradecimento também muito especial a toda a equipa técnica, desde os elementos da Zona Cola, a fantástica Zona Cola, de todos os elementos aqui do Convento de São Francisco. Uma grande salva de palmas para eles também, por favor. E neste mini, ou melhor, micro, espetáculo, em que nós antecipamos as comemorações dos 15 anos do Cordis, que no ano que vem, em 2023, vamos comemorar os 15 anos envolvidos sobre a nossa primeira edição do nosso primeiro disco e a nossa aparição em termos públicos. Obrigado por nos permitirem aparecer aqui neste nosso palco especial de Coimbra a antecipar esta comemoração que vamos desenvolver e explorar mais em 2023. Antes de terminar, eu gostava de dizer que, mais uma vez, reforçar a ideia de que Coimbra é a cidade do Cordis e, portanto, não podíamos deixar de terminar este micro espetáculo com uma peça chamada Coimbra Iluminada. Que Coimbra seja iluminada, Coimbra e o mundo, para todos estes jovens médicos. Uma grande salva de palmas para eles e muitas felicidades.